Rekopera Ekonomia e laran presija e investimentu makaas ba setór privadu. Declaração ne hatou Rússia economista representante Internacional Monetary Fund ka IMF Timor-Leste, David Friedman, e a programa Grande Entrevista segunda semana ne. Economista ne explica Timor-Leste precisa setor privado ne beburas, hori desenvolve no diversifica nini a economia, precisa e a serviço a mutuk entre parte hotu-hotu, liu-liu líder político sira, hori asa investimento railaran, hori recupera economia. Importante, mas o governo halo te plano, estratégia ne plano, depois sai de mais promete, tem que implementar ou eficiência, tem que halo tu é. Né? Tu fofia ba investor se no nosso setor privado. How esperamos que até esta bela e consenso político da entre partido bossira, que até mais que querer não em lahanesen e aspecto balum, quando ba desenvolvimento do setor privado, quando ba projeto investimento será, né prioridade ba ito hotu. Ano in hanesan kata ita hahu se governo troca suporta na fatin. Sem projeto balo ni setor turismo, setor fábrica ni an agricultura mos. Agora, kona ba resiliência, sustentável e mos inclusivo. Ida primeiro ita tengi hasai investimento e setor privado e setor balo no bebele cria emprego. Se emprego la iha, né la os inclusivo, nemos la sustentável, nemos resiliência la hija. Reitor de Haiti, Álvaro Menezes Ateten, o política no programa nebe promove desenvolvimento setor privado, nação ne se maximiza ne oportunidade, o de gere fonte ricoções nebe sustentável no seguro. Se investimento nebe que é resiliente, inclusivo, sustentável, investimento lá é campo de trabalho, lá os né, la sustentável e la inclusivo. Sim. Né. E né, la resiliência. O insa agricultura combina com tecnologia, combina com isso são finanças. E né, foi o resultado empregado no né, sustentável. Investimento privado pelo lori benefício do povo na nação Timor-Leste, mas becare que tenha gestão fraco, investimento mos estraga ita no raçai desigualdade. Leopoldina de Carvalho, bem-vinda, Ximenes, GMN.